as ordens de hoje. Protejam os pontos de acesso do firewall e os dados naquele laptop com as suas fitas. Vamos com açúcar. Que droga. Locais de pontos de acesso do firewall comprometidos. Inimigos chegando. Passaram pelo firewall e conseguiram as coordenadas do laptop. Vários inimigos em movimento. Ainda resta um. Resolvido. Contato concluído. Iniciando.